ano na exposição, hein? Beleza, jovem? Você tá bem? Muito bom, garoto. Prazer vê-lo. Eu tô falando com ela aqui. Coordenadora aqui. Prazer, tudo bem? Seja bem-vindo, você, viu? Você fazer uma edição de algum dos momentos, de documentários que você documentou pela periferia, para apresentar aqui. Prazer, que você tá falando. Uma edição, uma hora, era um trecho. Então, vai lá, fica à vontade. Qual é o seu nome? Dislene. Isso. Mas parabéns, hein? Eu que agradeço a sua presença. É uma resistência. Tem 14 anos, né? 14 anos. 14 anos, vai. 14 anos que ele documenta. Tem dúvida, João Marco, a moçada toda aí, ele está presente em tudo quanto é canto. Terceira vez que eu venho aqui. Já veio. Então conhece o nosso teatro. Então. E não só aqui. Uhum. Mas tem que conhecer ele em São Paulo. Sabe, né? Por quê? Porque é muita gente que ele documentou, que ninguém sabe quem é, de talentos incríveis. Tem que tornar. Maravilhoso. Tem que apresentar. Nós somos rebeldes das boas causas. Exatamente.